Bem, companheiros, vamos então ouvir a nossa querida Elza Salek, que fará o estudo para nós. Boa noite a todos. Tá ligado? Tá, né? Há mais de 10 anos que eu não participo desta reunião de quinta-feira. Eu até tenho vindo aqui, mas às segundas-feiras, né? Duas vezes por ano eu apareço aqui às segundas-feiras. Para quem não me conhece, eu estive aqui junto com muitas pessoas queridas que aqui estão durante muitos anos. E quando Gilberto, eu marquei com Gilberto a vinda, ele me pediu para eu vir à quinta-feira. Por que que eu estou falando isso? É para me acalmar um pouquinho, porque toda vez que eu venho aqui no Eurípides, no início eu estou muito tensa, com vontade de chorar até, de emoção, por ver pessoas muito queridas que fizeram, essa, por exemplo, que está entrando agora aqui, ó, ela e o marido dela, não é? E isso mexe com a gente, não mexe? Agora que eu já me enturmei, não é? Eu quero dizer para vocês, quer dizer, todos acho que sabem disso, que este ano nós estamos comemorando 150 anos do livro O Céu e o Inferno. Quando eu estudei O Céu e o Inferno, eu tinha... Fiquei com uma dúvida inicial muito grande. Mas vejam bem. Kardec escreveu primeiro, chama o Livro dos Espíritos. O segundo, o Livro dos Médiuns. O terceiro, Evangelho segundo o Espiritismo. Quer dizer, três títulos grudados na doutrina espírita, não é? Aí ele vem com o quarto livro, que se chama O Céu e o Inferno. Para quem, nesta mesma encarnação, já tinha passado por alguma linha religiosa em que o céu e o inferno, especialmente o inferno, era o grande chamariz, não é? Eu achei aquilo estranho. Mas é porque eu não tinha lido o que vinha depois. Na verdade, Kardec bota esse título, Céu e Inferno, e imediatamente após ele bota ou a justiça divina. Aí já mudou. Mas nós podemos continuar a refletir sobre isso? Porque, na verdade, todos nós, independente desta religião ou daquela religião que trouxemos da infância, sempre essa ideia de céu e inferno foi algo que nos freava às vezes e às vezes nos incentivava. E como o acaso não existe, leia Kardec, chegou às minhas mãos uma revista da Sociedade Espírita Francesa com um artigo muito interessante. E quem escreve, deixa eu ver se eu anotei aqui o nome dele. Acho que não. Bom, não importa. Não me lembro o nome dele agora.
o presidente da Sociedade Espírita Parisiense faz esse artigo falando sobre isso. E ele toca num assunto muito interessante. Vamos dar um mergulho na pré-história, quando nós, espíritos iniciantes, reencarnamos, não é? Várias vezes, como homens das cavernas, não é? Nós fomos homens das cavernas. Isto é, nós, espíritos imortais, ocupamos corpos, tivemos corpos materiais vivendo nas cavernas. Então, como era uma caverna? Cheia de luz, cheia das lâmpadas, agora é LED, né? Cheia de lâmpada LED? Não. Era escuridão. E quando saíamos para caçar, nós encontrávamos o sol. A claridade, o alimento, certo? E aí nós vamos dar um pulo para o século passado e vamos lembrar de Carl Gustav Jung. Jung só faltou dar um passinho para chegar na doutrina espírita. O pai, vamos dizer assim, da psicologia analítica, não é? Jung defende a tese que nós criamos certos conceitos desde essa época, a que ele chamou de arquétipos. E a gente vem trazendo esses arquétipos desde aquela época, todos nós, porque uma outra coisa interessantíssima que Jung cria, que ele dá o nome de inconsciente coletivo. Todos nós já ouvimos falar de Freud, né? Mesmo que a gente não tenha estudado psicologia, e a gente já ouviu falar de consciente, inconsciente, não é? Aí vem o Jung e nos mostra que há um inconsciente coletivo. Todos nós temos esse inconsciente coletivo. O que, que existe nesse inconsciente coletivo? As cavernas lá, os arquétipos, que conforme nós fomos vivendo, viraram mitos. E como nós ainda não estávamos suficientemente desenvolvidos, evoluídos, nós tínhamos que colocar fora de nós as coisas que representassem aquilo que nós tínhamos dentro de nós, conforme fomos passando pela série de reencarnações. E assim se criaram os mitos. A palavra céu vem do latim celum, que por sua vez deriva de uma palavra grega chamada colo, uma coisa assim. É, coilos. Que quer dizer oco, côncavo. E até hoje, né, a gente olha o céu, tem a sensação que ele é assim, não tem? Mas ele é assim. Durante séculos e séculos e mais séculos, a gente achava que era assim, não é? O céu acabava ali, na linha do horizonte. Às vezes eu estou lá onde eu moro hoje em dia, né? Hoje em dia não, há 10 anos. Eu olho a linha, o mar, né? E aquela linha do horizonte.
houve época que a gente achava que o mundo acabava ali, né? Se a gente chegasse ali, caía. Não é? Pois é. Não faz tanto tempo assim. E o céu, então, era isso. Mas o céu era luz, era claridade. Então nós criamos uma ideia e com isso nós representamos com deuses, com formas, que o céu era coisa boa. Era a luz. Né? A propósito disso, então que no céu moravam os espíritos, as almas daqueles que eram cheios de luz também. Os anjos, né? Mais tarde, os anjos. Primeiro eram aqueles deuses que moravam lá no Olimpo, né? Depois os anjos, os arcanjos. Bom, eu, a propósito disso, tem uma historinha ótima. Vou contar para vocês. Existe um livro chamado Três Vidas. É de um autor chamado Lobsang Rampa. Ele não é espírita, nada disso. Ele é... acho que ele é do Tibete, ou por ali. E o Lobsang tem... algumas pessoas até devem conhecer um livro que ele escreveu chamado Terceira Visão. Ou Terceira Visão, né, Jô? É. O Lobsang, então, conta três vidas. Uma das vidas que ele conta é de uma família judaica que estava muito perseguida. E aí resolveu sair de onde estava, da Europa, e foi para o Canadá. E lá, então, eles resolveram, o pai de família, era o pai, a mãe e um filho. O pai resolveu que eles iam se passar por católicos, para não serem perseguidos, porque eles tinham medo que a perseguição chegasse até o Canadá. Com isso, o filho, que era um menino, realmente se tornou um católico, praticante, sério, menino muito bom que foi se desenvolvendo cada vez mais dentro da religião católica, apostólica, romana. Nisso, quando ele já está crescido, o pai entra, fica doente, vai desencarnar e pede para o filho chamar um rabino. Rabino, não sei se todo mundo sabe, é o sacerdote da religião judaica, não é? Pede para chamar um rabino. O filho fica escandalizadíssimo, porque, na verdade, ele foi criado todo tempo na Igreja Católica, e ele dizia para o pai: não posso fazer isso, senão você vai para o inferno, porque só vai para o céu os católicos, apostólicos, romanos, né? Era a ideia daquela época. E o pai morre. Mas antes do pai morrer, o pai insistiu tanto que o filho acabou cedendo, chamou um rabino. O rabino conversou com o homem morreu e pronto. Fica o filho católico, sabe? Mas uma pessoa muito boa, cumpridora dos seus deveres, caridosa, muito boa. Só que vai aos poucos envelhecendo, também fica doente e morre. E aí ele vai para o céu. E lá no céu, ele fica sentado num lugar lindo, mas tudo bonito. E ele vê anjo passar para cá e anjo passar para lá, um monte de anjos. Até que um dia ele começa a ver uma luzinha que vem lá de longe, que vem aumentando, aumentando, aumentando. Quando chega perto dele, ele vê que é o pai dele. Ele fica horrorizado. Pai, você fugiu do inferno. Pai, você não pode ficar aqui.
E o pai senta ao lado dele, começa a conversar com ele, conversa, até o momento em que ele, de repente, diz assim para o pai: pai, aqueles anjos estão passando ali, aquelas asas, não parecem aquelas asas que o seu fulano vendia lá no armarinho para a gente participar da procissão como anjinhos? Nessa hora, ele cai, como se diz na gíria, cai na real. Quer dizer, caiu na verdade. Na verdade, o céu era criado por ele, a imagem que ele tinha de céu. E assim também o inferno. A gente, se voltar na história, vai pegar lá na Grécia. Teve um filme lindo, talvez alguns de vocês, ou quase todos, tenham visto, com Robin Williams. Como é que chama aquele filme? Hã? Amor Além da Vida. Vocês viram esse filme? Aquele filme é todo baseado nos mitos gregos de inferno e de céu. Ou a barca do Caronte, né, indo para Hades. Não é? Criamos esses mitos todos. Desde lá. De repente, surge entre nós uma invasão, como dizia o Conan Doyle, uma invasão organizada para nos mostrar a verdade disso. O que é o céu, o que é o inferno. Como é que é a justiça divina. E vem uma notícia que não é nova, porque tempos e tempos em outros locais da Terra já se falava nisso, que é decisiva, que se chama reencarnação. Quando nós tomamos conhecimento da doutrina espírita, o consolador prometido por Jesus, nós começamos a tirar o véu. Por isso se chama revelação. A palavra revelar quer dizer tirar o véu. A gente começou a tirar o véu dos nossos olhos para começar a entender a verdade que Jesus também nos falou. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Libertará de quê? Dessas amarras que trazemos desde tempos imemoriais, que nos cercearam e que nos fizeram viver séculos e mais séculos com medo de ir para o inferno. Não é verdade? Porque não tem nenhum santinho aqui. Tem? Se tiver, desculpa. Santinho, me desculpe, mas eu acho que não tem nenhum. Né? Que isso é uma outra reflexão importantíssima. Por que que eu estou reencarnada agora, neste momento em que a Terra está em convulsão? Fica para vocês levarem para casa e pensarem. Tá? Por que eu estou reencarnada agora? Então, voltando ao que eu falei, não tem nenhum santinho aqui, não é? Todos sabemos que damos alguns tropeços, né? Mas como diz o poeta popular, levanta, sacode a poeira, dá a volta por cima. Né? Mas a doutrina espírita veio para nos mostrar esse processo evolutivo. E que a justiça divina
não se faz para sempre com a mesma forma. Há um processo evolutivo também. Quem é professor aqui? Joseli Miranda, levante seu dedo, porque você também é professor. Foi, né? Bom, quem é professor, você também, né? Quem é professor sabe que toda aprendizagem é feita do concreto para o abstrato. A gente não ensina às crianças a noção de número sem primeiro distribuir palitinho de sorvete, continha, bolinha, né? Um, dois, três. A noção de número é uma coisa abstrata. O que é concreto são os objetos que a gente conta, não é? Mas é através desse concreto que a gente chega ao abstrato. Então, foi através desses arquétipos que eu falei, dessas figuras que nós criamos externamente, essas noções de céu, junto às a claridade e do inferno junto às cavernas, que nos fizeram caminhar, que eram coisas concretas, não? Tem, por exemplo, os patrícios lá do meu pai, né? Os árabes falavam, teve uma novela na televisão que falava o mármore do inferno, não era isso? Agora vocês imaginem que maluquice, não é? Como que é mármore, um negócio tão frio? Mármore do inferno, não é? E vem a doutrina espírita e diz, gente, está na hora de vocês pensarem sobre isso. E verem que isso não é assim. A gente caminha, não conseguiu melhorar numa, vai para outra, vamos tentar melhorar. Progressivamente, do concreto para o abstrato. É Jesus ainda que diz numa conversa com a samaritana no Poço de Jacó, que um dia nós adoraríamos o Pai em espírito e verdade. A primeira pergunta do Livro dos Espíritos, na primeira pergunta, Kardec já coloca esse passo evolutivo que nós temos de fazer. Ele não perguntou quem é Deus, ele perguntou que é Deus. Nesse momento, Kardec despersonalizou Deus. Deus não é pessoa. Pessoa é quem? Não é? Quem está batendo? A gente não vai pensar que é um cachorro, um gato, um papagaio. Não é? Agora, que é Deus? Quer dizer, Deus não é uma pessoa. E nós criamos também esta ideia falsa. Porque lá no Antigo Testamento está escrito que Deus nos criou a sua imagem e semelhança. Nós invertemos o processo e criamos Deus a nossa imagem e semelhança. Pusemos todos os nossos defeitos em Deus. O Deus dos judeus era um Deus vingativo, né, que mandava exterminar povos. Os deuses do Baal, o deus não sei de quê, na Índia, havia o deus bonzinho, o deus ruinzinho. Quer dizer, nós tínhamos necessidade, porque ainda só sabíamos lidar com as coisas materiais. Passo a passo, nós vamos evoluindo na inteligência, vamos nos tornando donos da razão, da nossa razão, né? E aí já estamos prontos a entender
tudo isso, de céu, de inferno, são coisas do passado, quando nós éramos crianças espirituais. Então é a hora de perguntar, porque eu botei no título da minha palavra hoje assim: céu e inferno, mito ou verdade? O que vocês acham? O que vocês acham? Você acha que é mito? Você acha que é mito? Quê? Muito bem. É isso, gente. Mito, céu e inferno existem, sim. Mas não como esses lugares que nós criamos fora de nós. Vou dar um exemplo. André Luiz, no livro Nosso Lar. Como é que começa? Quem já leu Nosso Lar, levanta o dedo. Aí, ó, quase todo mundo. Quem não leu, viu o filme, não? Eu vi no cinema Nosso Lar, junto com a minha mãe e com meu pai. E, pois é. Então. Vi até o Chico Xavier e as mães. Muito bem. André Luiz, ele estava onde? Estava no inferno, não estava, não? Há pouco tempo atrás, eu li um depoimento de um espírito, de uma cantora e compositora brasileira, que foi há pouco tempo que ela se foi. Ela saiu publicado até no Correio Espírita, ela narrando o inferno em que ela estava vivendo, que ela viveu. Porque ela se comprometeu com drogas, com isso, com aquilo, né? Então, e desencarnou mal. Ela descreve o inferno em que ela viveu. Mas que, graças a Deus, agora ela estava sendo atendida e já estava muito melhor e tal. Então, o céu e o inferno, nós que criamos. Dentro de nós, não é fora de nós. Quando nós criávamos fora de nós, é porque nós não sabíamos ainda como lidar com nosso interior. Sempre houve alguns na nossa história, desde lá da pré-história, sempre houve alguns seres, alguns espíritos que reencarnaram e que já estavam um pouco mais adiantados que nós, não é? Por exemplo, Sócrates, o filósofo grego, né, que dizia: conhece-te a ti mesmo. Frase que ele tirou de um templo, do templo de acho que é de Apolo, de Diana, sei que está lá em Delfos. Conhece-te a ti mesmo. Ele já queria mostrar que a gente tem que se conhecer, que está dentro de nós, como espírito. Não é dentro, estômago, físico, não. É dentro de nós, alma, espírito. Napoleão, por exemplo. Napoleão foi um imperador francês, né? Um general e tal, que acabou sendo exilado numa ilha do Oceano Atlântico chamado Santa Helena. Eu tenho um livro de um autor francês que ele diz assim, eu vou ler para não errar. Napoleão em Santa Helena. Olha o que ele diz. Porque, em virtude de alguns crimes cometidos na terra, seríamos punidos eternamente. Quer dizer, Napoleão já tinha também essa ideia na cabeça dele. Porque naquela época em que ele esteve reencarnado como Napoleão, era tudo ou nada, não é? Você vai para o céu ou vai para o inferno?
Depois criaram um tal purgatório, né? Que era mais ou menos. Mas você só ia sair do purgatório se alguém orasse por você. Senão ficava lá também. Então Napoleão já pensava isso. Não pode ser assim. Tem que ser diferente, não é? Então cada um de nós pode criar seu próprio céu ou seu próprio inferno. Ah, como é que se faz isso? Quando os fariseus, mais uma vez, queriam pegar Jesus, perguntaram para ele, né? Onde é que fica o reino dos céus? E que foi a resposta dele? O reino dos céus não fica aqui, não fica lá. O reino dos céus está dentro de cada um. Então, por que isso? Vamos analisar e pensar. Por que que Jesus falou que o reino dos céus está dentro da gente? Vamos começar do começo. Quem nos criou mesmo, hein? Deus. Não é isso? Causa primária de todas as coisas. João, evangelista, o apóstolo de Jesus, ele afirma: Deus é amor. Então, se Deus é amor e ele nos criou, nós somos deuses, disse Jesus. Jesus disse: vós sois deuses, vós podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais. Nós ainda não sabemos transformar água em vinho, né? Mas um dia a gente vai saber. Então, nós já podemos concluir que somos filhos de Deus. Por isso, temos... João falou o quê mesmo? Deus é amor. Temos amor. Amor é o reino de Deus dentro de nós. Porque se Deus nos cria num ato de amor, o amor está em nós. O que precisamos fazer é desenvolver este amor que existe em nós. Essa luz que existe em nós. Jesus disse isso, não foi? Toda vez que ele dizia que brilhe a vossa luz. Gente, se ele fala isso, é porque nós temos luz. Não é? Não é óbvio? Que brilhe a vossa luz. Então eu tenho luz. Mas como nós somos luz, só que ainda apagadinhas, né? Isso aí é uma brincadeira que eu sempre faço de uma forma irreverente, digo-se de passagem, porque houve um espírita muito famoso chamado Frederico Figner. Ele foi presidente da Federação Espírita Brasileira muitos anos e um homem importante também na vida social do Rio de Janeiro, porque ele que abriu as Casas Edison. Ele foi responsável pelas primeiras gravações no Rio de Janeiro de discos, aqueles bolachões, né? Bom, aí o Frederico Figner desencarna, é recebido, ele trabalhou muito na Federação Espírita, ele é recebido por Bezerra de Menezes, Inácio Bittencourt, não sei mais quem, a filha dele, que tinha desencarnado muito jovem. De repente, ele começa a reparar que todos esses têm uma luz muito forte e que ele não. Aí eu brinco dizendo, e ele estava apagadinho, apagadinho. Aí é espírito zombeteiro, né, que fala isso. Apagadinho, por quê? Puxa, mas o Frederico Figner trabalhou tanto no bem, fez tanto pelos outros,
Fez pelos outros, que bom, mas não fez por si mesmo. E como é que mesmo Jesus falou que era o maior mandamento? Amar a Deus sobre todas as coisas, né? Com todo o seu pensamento, todo o seu sentimento, com todo... E amar o próximo como a si mesmo. Ele não se amou. E o que é se amar? Se amar é exatamente tomar conhecimento de que é filho de Deus, criado num ato de amor, e que pode seguir as leis de Deus. E com isso vai, passo a passo, aumentando a sua luz. É isso, gente. E aí nós estaremos construindo o nosso céu internamente. Cada vez que a gente consegue dar um bom dia para, por exemplo, um cabineiro de um elevador público, né? De um edifício público. Cada vez que a gente agradece alguma coisa a alguém que fez um favor para nós, cada vez que o caixa do supermercado te dá para nós o troco errado e a gente não xinga ele, não briga com ele, como eu fiz outro dia com o gerente do banco. Vou contar para vocês não pensarem que eu sou anjo, não tem asa, não. Eu fui ao banco lá em Saquarema para fazer uma pergunta e o gerente me respondeu muito mal. Aí eu discuti com ele, saí do banco, fervendo. Quando eu saí, tem aquela porta rotativa, né? Quando eu saí, que eu parei... Porta giratória, obrigada. Quando eu saí do banco, veio aquilo. Meu Deus, a minha conta não é desta agência. Foi uma grande lição para mim. Para vocês verem que eu não sou anjo, né? Que eu ainda fico com raiva, eu ainda me perco, como se diz, a tramontana. Estou muito melhor, mas ainda faço isso. Foi muito... Depois eu até estou achando graça da história, mas na hora não achei, não. Fiquei com uma vergonha. Só que eu não podia nem voltar, que o banco estava tão cheio que até eu consegui chegar no gerente, já tinha passado a hora, o banco já tinha fechado. Bom, então é isso, gente. Céu não é aquele côncavo. E a gente sabe disso desde que Galileu estudou, fez uma luneta, né? O telescópio. Desde que todos os cientistas derrubaram todas aquelas ideias que nós tínhamos anteriores. Havia umas concepções da Terra, não sei se todos sabem, que a Terra era feita um disco, que embaixo eram quatro elefantes sustentando. Os gregos achavam que era Atlas, né, que sustentava a Terra. E por aí ia. Eram todos aqueles arquétipos que eu falei no início, aqueles mitos que nós fomos construindo e que Kardec, no seu livro, lembra, gente, desde que Galileu falou a Terra se move, onde é que é o céu? Não é? Onde é que é, em cima ou embaixo, em matéria planetária? Tem? E cada vez mais, não é? A ciência está numa velocidade incrível. E quem já pinta o cabelo assim de branco,
vai ficando com uma certa dificuldade de acertar o passo. Mas é isso. Hoje, aqueles que dizem que o céu é em cima, o inferno é embaixo, ou naquelas cavernas iniciais, não tem mais razão nenhuma para dizer isso. Não é mais possível que nós entendamos que nossa vida futura, obedecendo à justiça de Deus, vai ser irmos para um lugar e ficarmos lá ardendo no inferno. Ou então, lá com aqueles anjos das asas, lá da loja do homem que vendia asas, não é? Mas nós criamos dentro de nós o céu ou o inferno, a paz ou a conturbação. E a nossa forma de criarmos esse céu, que significa paz, felicidade, é seguirmos as leis de Deus. Porque senão estaremos, sim, criando inferno dentro de nós. No livro Céu e Inferno, eu destaquei 3 depoimentos para mostrar como isso existe. Um é um espírito endurecido, porque o céu e o inferno, quem não conhece, quem ainda não teve a oportunidade de ler ou estudar o céu e o inferno, a segunda parte é toda de casos de espíritos que foram entrevistados por Kardec. E essa é um espírito endurecido que se chamava Schumene. E ela diz assim: sofro todos os tormentos do inferno. Quer dizer, ela criou um inferno para ela. O outro, La Pomeré, também um espírito endurecido, ele diz assim: olhem só que interessante. A luz ofusca-me e penetra qual flecha aguda a sutileza do meu ser. Ele não suportava ainda a luz. A luz fazia mal a ele. Tem aquela história, não sei se vocês conhecem, que havia uma população que morava num vale muito profundo, em que os raios de sol não chegavam lá. Aí um dia, alguém veio lá de cima de uma montanha, desceu e disse: mas por que vocês ficam aqui? Vamos embora lá para cima. Lá tem sol, tem luz. Uns saíram correndo em direção à luz e ficaram cegos. Outros se recusaram a sair dali. Não, a gente sabe que aqui não tem luz, mas é aqui que a gente sabe viver. E outros, passo a passo, foram caminhando até chegar à luz. Somos nós, gente. Nós viemos lá daquelas cavernas. Nós já cometemos muitos atos de desamor, de afastamento das leis de Deus. Mas caminhamos passo a passo. Estamos caminhando. A prova é que hoje, uma quinta-feira, quando tem todas as novelas possíveis na televisão, os jogos da Copa hoje, né? Não tem jogo de futebol hoje? Não? Foi ontem, né? Hã? Foi ontem. Todas as distrações possíveis, nós estamos aqui, não estamos?
Nós estamos à procura desse céu. Que não mais precisamos procurar em termos beatíficos, de anjos passando para cá e para lá. E sim, de paz interior. Procurando melhorar o nosso padrão vibratório. Porque, como bem disseram, nós somos energia. Nós somos luz. Está provado isso com a física quântica, não é? Que nossa energia, cada vez mais, possa ser uma energia mais pura. Que nossa frequência vibratória possa nos trazer mais paz. Nós estamos vivendo num momento muito conturbado da Terra, com N problemas, não é? Coisas, às vezes, que nos escandalizam, outras que nos magoam, outras que a gente fica, assim, perplexos, né? Como pode fazer uma coisa dessas? A doutrina espírita nos dá a base para nós entendermos, tolerarmos e perdoarmos os nossos irmãos que ainda têm um inferno dentro de si. Que nós possamos pensar sobre tudo isso. Que céu e inferno, na verdade, são estados conscienciais, isto é, da nossa consciência. Nós escolhemos, nós temos o livre-arbítrio de escolher o céu ou o inferno. Kardec, na primeira folha do Céu e Inferno, ele faz uma citação do Antigo Testamento, de Ezequiel, capítulo 33, versículo 11. Todos vocês podem comprovar isso. Eu só abri a primeira folha do livro O Céu e Inferno. E Ezequiel, então, um profeta hebraico, diz assim: por mim mesmo juro, disse o Senhor Deus, que não quero a morte do ímpio, senão que ele se converta, que deixe o mau caminho e que viva. Jesus diz que veio até nós para que nós tivéssemos vida em abundância, que nós possamos chegar a esta vida em abundância com a graça de Deus. Obrigada por me ouvir. Nesta jornada, pelos caminhos da luz, querido Eurípedes, apóstolo.